E aí, fazendo conjunto com o Stribo MyRoad, essa linda Chevrolet S10 que já vem nesse formato 2021, com essas rodas pretas, para complementar o visual, instalamos o Santo Antônio Queco K3, o modelo homologado nas montadoras, vendido como uma peça genuína, original. Os espaçadores para as capotas marítimas, você não perde acesso da capota marítima. Essa parte em plástico, internamente tem uma alma toda em aço carbono para você poder ter resistência de amarração de carga. E é o único Santo Antônio do mercado que não fura a lata do carro para fixar. Mantém a originalidade da sua Chevrolet S10 2021. Decathlon 36 Acessórios, a loja que tem prazer em atender.